Estela, Padre Heitor, Padre Miguel, Padre Sérgio, Padre Arnaldo, Padre Enzo, Padre Almir, Padre Carlos, Padre Tiziano, Padre Líbero, Padre Américo e Padre Geraldo. Então vamos agora voltar o nosso olhar para a oração e rezarmos juntos. Obrigado, vocês podem ir colocando aqui e rezemos juntos. Senhor Jesus, vós sois nosso sumo sacerdote, vínculo de unidade, alcancem o apoio das comunidades através de sua dedicação incessante, de sua firmeza na fé e na caridade, de seu amor ao povo e à Santa Igreja. Que vossa Mãe Santíssima, mestra do vosso crescimento humano, seja a fiel inspiradora da santidade sacerdotal, que a vida exemplar dos... Cantemos a Maria. Maria de Nazaré, Maria que cativou, fez mais forte a minha fé. Senhora das Graças, rogai por nós. Uma salva de palmas à Nossa Mãe Maria.